Os bombeiros que ajudaram no resgate hoje voltaram com uma recordação viva. O peixinho no aquário foi um dos últimos presentes da mãe para Lana, de 11 anos. Ele estava no carro junto com elas e o irmãozinho de 3 anos. Depois de socorrer todos, o animal foi encontrado e cuidado pela equipe. A gente encontrou um aquário quebrado e o peixinho na poça de água no chão caído. Aí a gente pegou esse peixinho, colocou num cantinho, num vidrinho que estava lá perto, pegou a água do cantil e colocou nele, até chegar no quartel. Chegou no quartel, a gente comprou um aquário novo e colocou ele até aguardar a saída do hospital da mocinha. Lana recebeu o peixinho com muita gratidão. Ela perdeu a mãe e o irmão num acidente da GO-222 em Nerópolis. Um caminhão atingiu em cheio o carro deles. Do momento eu lembro que ela olhou para frente, eu estava deitada cochilando, ela gritou na hora que eu olhei, a gente estava batendo de frente com o caminhão. Aí eu só lembro que chegou um monte de gente, falou que estava ligando para o bombeiro. Aí o bombeiro chegou, entrei na maca e fui para o hospital. A avó materna cuida da neta agora. Ela se lembra que a filha estava na melhor fase. Tinha sido promovida e estava no carro indo terminar a mudança para uma nova casa, quando o acidente aconteceu. O caminhoneiro não prestou atenção no que fez, na onde ele estava passando, né? E ela acreditou que ele ia parar porque a mão era dela e ela seguiu, né? E aí foi onde aconteceu a tragédia. O empenho dos bombeiros em tentar salvar todos da família comoveu a avó, ainda mais com a sensibilidade de ajudar até o peixe de estimação da neta. Eu achei muito bonita a atitude deles, né? Porque pensando assim, poderia imaginar, é só um peixinho, né? Mas não, quando eles viram ali que o peixinho ainda estava vivo, eles teve uma atitude de salvar ali, porque era uma vida também, né? Lana ficou feliz com a lembrança da mãe materializada no peixinho. Foi o último presente que ela me deu, que consegui recuperar do acidente. Porque algumas coisas tive que jogar fora, porque estragou, né? Quebrou, então a única coisa que ela deixou para mim foi o peixinho. Ela relata que foi uma das últimas conversas que ela teve com a mãe no momento do acidente, falando do peixinho. Então a gente viu, a gente tratou isso como uma empatia, né? Tentando trazer um conforto, um alento para essa família e principalmente para a Lana, que foi a única sobrevivente do acidente. Purple está em segurança pela segunda vez. Isso porque ele já tinha sofrido outro acidente quando o aquário quebrou. Mas dessa vez, a atitude dos bombeiros em salvar o peixinho mostrou para Lana a importância de ajudar não só pessoas, mas toda forma de vida. E isso despertou nela a vontade de ser como eles. Uma vontade, inclusive, que ela já tinha, um sonho que ela vai poder realizar agora sendo bombeira mirim. Eu ficava curiosa, mas eu não sabia como que funcionava. Aí esse ano foi e ele falou que eu ia participar. Ansiosa para começar? Sim, bastante. E assim, a avó, neta e o peixinho tentam superar a tragédia. Agora é eu, a Lana e o peixinho. E primeiramente Deus, né? Eu acredito que Deus, ele está no controle de todas as coisas e ele vai tá conosco sempre que a gente precisar de algo. Deus vai ser o nosso refúgio e a nossa fortaleza, acredito.